é uma... Eu fiquei realmente bastante preocupado, eu concordo. O discurso do Putin... É, vocês estavam naquele dia conversando aqui. Justificando essa operação militar é algo que eu, dessa forma, não ouvi assim em anos, né? Alterado, inclusive. É, né? Alterado. Ele basicamente daria uma justificativa para a Rússia também fazer algo para, entre aspas, proteger minorias russas nos Bálticos, etc. Agora, a lógica do Ocidente também é complicar tanto a vida do Putin na Ucrânia para que, basicamente, ele deixe de ter força para avançar mais, né? Porque, assim, uma das razões pelas quais o Hitler avançou tanto, né? O Guilherme, quando eu disse que ele venceu, ele ocupou a Polônia em poucos dias, depois ocupou a França, é uma questão de, eu acho que, 3 semanas. Então, ninguém falou, aqui... E por que foi tão fácil? Porque havia, por um lado, havia essa lógica de que ele vai até lá e para. Mas também a Polônia percebeu que, ou seja, julgou naquele momento que não havia sentido em se opor à máquina de guerra nazista e caiu muito rapidamente, né? Eu acho que pode até fazer sentido dizer, olha, o Ocidente querer tornar a Ucrânia num Vietnã da Rússia, que basicamente vira uma ferida aberta e que faz com que ele se retire depois de uma década. Ele sangra lá até... Da mesma forma que a União Soviética se retirou do Afeganistão, simplesmente porque ele não tem meios econômicos... Então, mas e por que o Ocidente faria isso? Por quê? Não, claro, para evitar um avanço maior. Isso, porque a ameaça existe, porque o perigo existe. Mas o que eu estou dizendo, a Ucrânia, o Ocidente também não vai poder evitar se a Ucrânia quiser dizer, não queremos mais esse conflito, estamos dispostos a ceder. Eu acho que pode não acontecer. Não estamos fazendo um julgamento moral. Se a Ucrânia escolher isso, ela só está dizendo para ele, olha, daqui uns 2, 3 anos, ou 4, ou 5, venha tomar o resto da outra metade do país que você não pegou. Mas a Rússia quer isso? Não. Não sei, eu não sei mesmo. Não parece? Sei lá. Quando que vai aparecer? Não. Eu te pergunto, o que ele precisa fazer para você achar que ele... Eu queria abrir essa discussão, porque eu não consigo entender a cabeça do Putin. Legal. Ele é um cara louco ou ele é um cara que tá pensando e é um estrategista? Eu queria entender o que a gente pode esperar dele, de um cara louco ou de um cara estrategista que sabe o que está fazendo, que talvez errou em alguns cálculos, mas está sempre... Ele tem uma ideia fixa na cabeça. Eu não entendo. Vilela, quem está nos assistindo teve um gostinho aqui do que é um debate numa sala de aula de relações internacionais. Ah, é? Agora, o Putin, aí, de novo, voltamos à questão teórica. Quem é o Putin? Você pode explicar o que ele está fazendo por um desvio de caráter? Exato. Você pode chamar o Putin de um safado, de um genocida, de um perturbado, de um psicopata? Pode, né? Outro dia tinha uma matéria na Folha chamando o Putin de gangster. É possível. Agora, O que em geral em relações internacionais a gente presume é que as pessoas elas têm muito pouca capacidade de pautar as grandes decisões de um país a partir do momento em que elas se tornam presidente de um país. Então, a margem de manobra de um cara como Putin é a margem de manobra do país Rússia, que é o país que ele governa, né? E nesse sentido, eu não acho que o Putin tenha ido para a Ucrânia numa missão suicida ou num tudo ou nada pelo regime dele. Eu acho que isso vai pesar em algum momento, claro. Mas eu acho que o argumento do Putin, ainda que eu não defenda, e pelo amor de Deus, aqui não me confundam também com o defensor do Putin, mas eu acho que do ponto de vista do raciocínio geopolítico, faz sentido o que ele está dizendo. Tinha uma demanda? Tinha uma demanda. Do povo ou do... É difícil dizer, Vilela, porque é o seguinte, comentou um ponto, né? O Putin era um cara que viveu, ele era da KGB na época da Alemanha Ocidental, da Alemanha Oriental, e ele viveu o declínio político russo muito rápido. Cara, ele viu a Rússia, que era e no que se transformou. A União Soviética já estava quebrada, só que a gente não sabia porque ele escondia um monte de coisa. Mas assim, quando a União Soviética oficialmente acabou, 25 de dezembro de 91, e quando trocaram as bandeiras lá da União Soviética pela da Rússia, cara, aquela década que sucedeu o fim da União Soviética foi assim, um colapso total. Tipo aquele bando de oligarca tomando controle de empresa. O capitalismo russo virou um capitalismo de máfia, de crime organizado, né? Então o povo russo ficou profundamente humilhado. Tem aquele filme Adeus Lenin que mostra um pouco dessa história. Mas assim, quando você pega aquelas fotos de russo fazendo fila para ir no McDonald's, russo fazendo fila para pegar uma Pepsi,
E o Gorbachev, que foi presidente da União Soviética, fazendo propaganda do Pizza Hut. Tipo assim, isso tudo deixou um sentimento muito amargo na boca dos caras. Que eles pensaram, porra, a gente foi a segunda potência do mundo durante o século XX inteiro. A gente foi o império territorial maior, mais vasto do mundo. E agora a gente está sucumbindo aqui a um devaneio ocidental. Mas também de não querer... Desculpa interromper. Mas também não tem dos mais jovens. Tipo, dane-se, eu quero é viver eu o capitalismo. Acho que o mais jovem... Né? Que é o, pensa em Pussy Riot, os mais jovens que é gente assim, que quer viver a vida, LGBT, exato, inclusive, etc. Eles estão assustados com o Putin. Estão, né? Estão, porque o Putin é um cara que está reprimindo, a partir dessa ideia de conservadorismo e religioso, ele está metendo pau. Agora, a geração, vamos dizer, o tiozão do Zap de Moscou, esse cara está olhando para o Putin... O tiozão do... Não, esse cara está olhando para o Putin pensando, porra, esse cara é o cara que está regenerando o moral e a dignidade de uma Rússia que se lascou ali nos anos 90. E o Putin é dessa geração, né? Ele já é um sessentão, quase setentão. Quer dizer, um cara que viveu essa transição toda. Mas é um discurso parecido com o do Trump também, né? Opa, muito, faça muito. Por isso que tem gente aí, né? Você tá falando isso, tá me parecendo muito. Muito. E agora, mas é um discurso, só para concluir o raciocínio, que do ponto de vista geopolítico, ele faz sentido. Porque desde o final dos anos 90, a Rússia lá derrubada de joelhos, a economia em frangalhos... A promessa foi, nós não podemos deixar que o Ocidente vá chegando muito perto da nossa fronteira, porque a gente vai ser humilhado, porque esses caras estão ali expandindo as fronteiras da OTAN. Prometeram lá, quando acabou a Guerra Fria, não cumpriram, que eles não iriam expandir nada. Então, assim, eu acho que o Putin tem um monte de argumentos plausíveis para o seu próprio povo. Que ressoa lá, né? E que ressoam e para a sua própria narrativa. Agora, se todo mundo compra ou não compra, não dá para saber. Mas a impressão que eu tenho é que, em parte... Seja por alienação, seja por esse sentimento meio ressentido de uma parte importante da população russa, os caras realmente acham que o problema todo não é o expansionismo do Putin sobre a Ucrânia, é o expansionismo ocidental sobre a Ucrânia.